Olá, amigos, este é o podcast do Thunder. Sim, o podcast do Thunder está no ar, está no ar e está com você. Mas você pode fazer parte dele. Como? Ué, você pode fazer parte do clube do podcast do Thunder. Como? Ué, a gente tem uma campanha do Apoia-se, que você passa a ser um sócio do programa. De você pode ganhar uns prêmios legais, você pode Opinar entre os convidados, você pode fazer perguntas diretamente para o convidado. É um clube muito legal, se fosse você, eu me informava sobre isso. Tem um link aqui embaixo, você pode, pode pesquisar e fazer parte desta confraria, desta Irmandade. Seja bem-vindo. E agora a gente vai entrevistar uma pessoa que. Eu sou muito fã, assim, eu lembro que assim, eu, eu ainda estava na odontologia. E daí eu via no palco e falava assim: ah, um dia eu vou ter uma banda também. E assim, eu queria tocar contrabaixo, né? E essa pessoa toca contrabaixo, né? Grande contrabaixista. Eu falei assim: um dia eu vou estar tá lá, um dia eu vou estar tá lá. E lembro que eu fiz uma música uma das minhas bandas, que era em cima de uma música da banda dessa pessoa. E essa pessoa é Sandra Coutinho. Uhul. Pô, bicho! Que demais, hein? Bicho, sensacional. Você não sabe o, o bem que você me fez ao Valeu. se apresentar com os Mercenárias hum. e com o Smack Porque fez muito a minha cabeça. Muito a minha Nossa. cabeça. os anos 80, o rock estava em ascensão no Brasil. Algumas bandas bem-sucedidas, com gravadoras, mas a gente gostava mesmo. Era das bandas das alternativas de boa qualidade. E você participava de duas delas. Sandra, você estudou música? Como é que foi isso? Hum. Hum. Bom, eu já, já digo que agora você está me fazendo um tremendo bem, né? Falando tudo <laughs> Mas isso. Mas é sadíssimo isso, Sandra. É sadíssimo. Então, hum, é engraçado porque o estudo da música foi uma coisa de uma cultura familiar. Ah, né? é? Uai, assim, Uh, teve uma época que colocar a filha para estudar piano fazia parte é. da educação Eu lembro disso, e eu não passei é, por isso não é coisa de dinheiro não, porque minha mãe é aposentada, ela era professora primária Então dizer, ela tinha só o normal, uhum. né, com aquele salário É, difícil Porém, uma época onde podia fazer financiamento da Caixa Econômica, é. não tinha aqueles juros, tal, aquelas Comprar coisas. Comprar a casa de em 30 anos. Então, ela tem <laughs> esses bens de acordo Sim. com o com seu comportamento, uh, a sua relação com o dinheiro. Sim. Né? Então, eu acho que ela sempre se relacionou bem com o dinheiro. Uhum. Nunca passou necessidade, sempre teve o que teve, mas teve aquela poupancinha e tal. Sei. Então, o que eu comentei com ela ontem? ela pôde me comprar um piano Brasil, Uau. certo? E... Era, era um privilégio ter um piano em casa, era difícil. Sim, mas com né, uma certa economia dava. E, e assim, a minha família, de ambos os lados, tem essa cultura da música. Sim. Né? Aqueles saraus, aqueles compositores antigos. Sim. né? Samba e dos o... anos 30. Também, Sim. é e mas também tinha aquela influência de bolero né claro, naquela época tal lógico. e uh, o que acontece é que engraçado que meu avô que eu não conheci uh, autoritário pela cultura da época uhum. mas não machista porque a minha tia tocava bandolim, a outra tocava oh. cavaquinho a outra não sei o que lá a outra violão então eu, eu nasci num tudo pode Saquei. né nada é estranho isso ajuda muito ajuda Boa. né e ainda com incentivo sabe assim tipo meu pai me comprando tinta óleo para fazer rabisco sabe. e tal não sei que lá então quer dizer, era uma uh, ou não a arte né mas o criativo se incentivar essa brincadeira muito natural. E então, essas coisas do beabá, de música, né? O solfejo, as tonalidades, bona. né? Tocar, sei lá, Ernesto Nazaré, uh -huh. né? Tocar um bar. Você estudou considerando a cirandinha? É, é, a apostila, ciranda, cirandinha, não, quando é criança? Não, não, ciranda cirandinha, não. Mas o bona, você falou do bona. O bona, O, sofejar, o date, né? Uh -huh. né? Aquelas coisas básicas. Sim. Então, mas uh, eu tinha... Eu não sei se é rebeldia ou preguiça. Hum. Porque enquanto minha mãe achava que eu estava estudando, eu tava enrolando. Tentando tirar né? um Elton John. Tipo, tocando Paralisa <laughs> em ritmo de samba, sabe? Eu então eu já fiquei. Sim. Eu acho que a preguiça me jogou no campo Tudo Pode, também musical. Preguiça ou Rebeldia? Ah, um pouco dos dois, é, né? É, eu acho, é. porque. Sabe estudar pejo ah, é e ficar lá estudando tal, então eu já é. tô um parador E minha mãe, assim, com pouca noção, ela tá tudo bem, ela tá lá, né? Sim. Tá estudando tal, Sim. então eu fui meio de lugar em lugar, sabe? Uhum. Professora particular, daí um, um conservatório, Sim. daí um outro tal, e isso é, é lógico que eu posso falar em termos de dois compassos e pausa. Dá para falar isso. Sim. Né? Que eu acho que, num certo momento, é um facilitador de comunicação, quando você quer Muito. jogar uma ideia. Né? Então, eu aconselho esse estudo, não como limite, mas como. Abre portas. Comunicação. E na, quando criança a gente é uma esponja, a, a gente é. assimila muito mais fácil. Exatamente. Isso ajuda muito. Mas ainda bem que eu superei a tonalidade, né? Sim, Porque não eu ia estar. Tá... Porque já logo de cara eles já te colocam uma jaulinha. É, isso verdade. pode. Não, isso daí é estranho. Só. Que nem na escola, assim. Nossa, mas você não vai colocar uma cor no teu desenho, né? <laughs> mas eu não quero professora, só, eu quero só. que seja cinza. Só, só, claro. <laughs> né? Então pode. quer dizer já tem essa cerquinha né que estão é. te colocando. É. Então sim, eu estudei música, fui para lá, parei tal, não sei o que lá, fui fazendo piano uhum. e daí que bom, também na, no colégio era a época dos festivais de ginásio, né aquelas coisas, então você sempre fazia uma MPB tal né. Fiz vocal com o Celso Viáfora. Conhece é o Celso Viáfora? Sim. É da minha escola, um ano anterior. Então, né? Que legal. Tinha essa coisa de uh, cantar, fazer primeira, segunda voz, acampamento. Você gostava, né? você gostava de, é, é assim, de fazer o uma... um show, assim? Isso é uma coisa que você hum, traz dessa época? Eu acho assim que o, uh, o palco não é uma coisa que. Ai, quero tocar, quero estar no palco. Hum. Né? Ele é tipo. É um lugar onde você está para se relacionar então eu vou para o palco, né? é. assim como eu vou para o terreiro. Mas é prazer, eu é, é prazeroso, é prazer, prazer Eu acho que eu, o meu prazer é mais uh, nessa relação, sabe, de, de, de ver como é que está sendo a reação, né? Assim não é, um, sei lá, por exemplo menos pelo aplauso, eu, mais pela surpresa do, de quem está ouvindo. Eu acho que é mais para ver se aquilo mexe alguma coisa. Né? Com você ou com o público? Com o ou, com outro. Quer Isso dizer, é que... alguém chegar para mim e falar assim, nossa, vocês aparecerem, sei lá, no Faustão, naquela hum. época. Eu lembro desse, desse vídeo. Nossa, mexeu comigo. Sim, né? Ou sim. então, tipo... Sim, eu vi vocês na Mara Maravilha. Só, aquilo... só, só, então, só. quer dizer, não é o fato de eu entrar de trenzinho na Mara Maravilha, porque aquilo me causou um, um pânico, né? Assim, tipo, na, na volta para casa, eu falei... Se eu tô na Mara Maravilha, é porque minha música, do que eu quero, não deu certo. Não, não é, não. Não é isso, Gente, imagina. Não. não, pelo amor de Deus. Você se encaixar num lugar é porque você tá indo num caminho que não é mais aquele provocativo, mas, num certo sentido. Mas é uma provocação e tanto, hein? Mercenárias é na Mara Maravilha é foda. Não, é, é foda. estranho porque a pessoa que está assistindo estranha, então aí sim. Então, quer dizer, aquele que viu a gente no Bolinha uhum. cantando Ação na Cidade Maravilhoso. e vendo Maravilhoso. a Bolete tentar encaixar uma coreografia que não era para Ação na Cidade naquele momento, uhum. então... É tão absurdo. É o caos. Exato. Isso é maravilhoso. É ótimo. Clim, lindo. É, é ótimo. Claro. Mas não, não foi muito. Na nossa época o Chacrinha tinha acabado de morrer. Então, quer dizer, a gente não conseguiu ir para lá. Mas vocês fizeram a Fábrica do Som. Fizeram, mas o Fábrica do Som já tinha uma outra proposta. Totalmente a ver, inclusive. É. Então é. eu acho assim que na época uhum. a gente também entrou por uns caminhos que tinham propostas. Sim. Que tinham uh, a intenção de divulgar alguma coisa que era desprezada Sim. pelo comércio, Só né? Que... Então é isso, bom, então onde a gente estava? Estava assim, no festival se, e blá, Então, blá, blá. o lance, é da assim, música. quando a gente decide montar uma banda, né? Porque é uma, é uma decisão, você tem que tomar essa decisão. Eu vou montar uma banda, ou você, é. você é um artista solo. Não, eu vou montar uma banda, eu quero montar uma banda. Uh -huh. Porque esse é o grande lance daquela, daquela, da nossa geração, eu acho que era isso. Um dia eu quero ter uma banda. Eu toco um instrumento bem ou mal, foda-se, eu quero montar uma banda. Uh -huh. E a gente pegou o, o punk e o pós-punk. É. E você foi direto no pós-punk. Mercenários é, é pós-punk ou é punk? É pós. É pós-punk. Ah, embora, ah. olha, recentemente eu escutando aqueles depoimentos da da Lydia Lunch uhum. comentando assim, o pós-punk não é pós-punk, ele é uh, contemporâneo, lógico. Sim, ele claro. é contemporâneo. O nome pós às vezes dá da impressão que veio, que é um uh, derivou-se um tempo depois, uhum. né? Mas ele não derivou-se um tempo depois. Ele aconteceu simultaneamente porque pessoas uhum. não se encaixavam no 4x4. Sim. Né? É que eu achei, o, o lance do punk aquela coisa que a gente fala. A coisa... É, é, historicamente, né? A gente fala muito em 1977 uh -huh, por causa uh -huh. do Sex Pistols. Claro, claro. Nevermind. mas assim o punk vem de antes. O punk que vem claro. dos anos 60, lá do MC5 e todo o movimento que aconteceu em Nova York, uh -huh, com Television, uh -huh. com o Pat Smith. Tal então, é, chegou depois na Inglaterra, mas é que costuma marcar. Então, e o, e o punk em set, punk 77, aquela coisa, é, o quatro notas, quatro por quatro. Cru e no Cru, uhum, é, Basic uhum. Cox por ali e depois as coisas começaram a a ficar mais sofisticadas, a ter, uh, a ter dissonâncias, a ter compassos compostos, 5 por quatro e tal. E daí a gente chama de pós-punk. Então, assim, Gang of Four é pós-punk. Claro. Né? Uhum. Então, eu coloco mercenários. cenários, No Wave, como, né? Como, é, é, No Wave, exatamente. Então, eu coloco como pós-punk. Uhum. Eu, eu, eu classifico como pós-punk. Não, é pós-punk. Né? Até esse... quando eu falo assim, a banda punk, eu falo, não, pós-punk. Porque também você... Punk era mexe... é inocente, né? É, isso é... Punk é inocente. Se não, você mexe também numa coisa de turma, também, né? Uhum. Não, não é punk. Oh, essas meninas não são punk. Porque na Sim. época também tinha. Né, assim tipo o nosso primeiro show do na e o Gordo tava de costas pro o palco é mesmo né como protesto eu protesto então show, tudo de... show, mas show. daí entra a Rosália uh -huh. banguela uh -huh. né? assim tipo um, sei lá o que que você pode classificar uma vez quando a gente tocou no banco do Brasil agora já recentemente entre aspas uh -huh uma mulher comentava que era o demônio é o demônio é é o Não demônio, é o demônio. então quer dizer entre uma rosália assim baby don't try to understand <laughs> daí o João Gordo foi lentamente virando para <laughs> saber <risos> o que, que é isso que está acontecendo sim, sim, então sim tinha esse negócio de não esse daqui no nosso território essas minas não vão pisar que que elas vieram lá da USP tá vieram da USP mas tinha um Janine tomava um ônibus é, né da isso, é. É, então quer dizer, a gente não estava nem no lá e nem no aqui mas é, é que era um movimento muito louco ali porque quando é, mencionar esse ano 82 82 Sim. é muito nos primórdios bicho. É. 82 é o começo da coisa 82 fazia dois anos que a Blitz tinha estourado no Brasil. Pois é. é e ela não tinha gravado. Então, assim, era, era muito no começo. E eu assim. já tinha passado pela Gangue 90. Uau! Ou não seja, é? que, que era New Wave total. Que era New Wave. Né? Então quer dizer, foi assim, é. tipo, eu tocava com Aliete Negreiros e tocava Uau. com a Gangue 90. Então, Uau! Então, é, é, já tava meio nessa... O que eu sou, o que eu não sou, né? Assim, Você tá no lançamento de outros sons? Eu tô. Não, eu tô no. Foi o Outros Sons? É, o primeiro disco não. da Eliette. Eu não, eu não gravei o disco, ah, tá. mas eu fiz os shows. Ah, então quando... eu tava lá, tive. Não, eu conheci o Pamps nessa história. Pode crer. O Pumps e o Jean Trade. Que o Pamps era o baixista Zidói, do Itamar, não é isso? Isso, sim, daí sim. foi pra Eliette. Então, é. conheci o Pamps, o Jean Trade, o Marício Zidói, todo esse, o, esse pessoal da, dessa ala. Vanguarda aí, Paulista. Exatamente. Sim. sim. Né, então, hum, que foi também, né? Eu tava no Festival da Cultura lá, adorando, babando é, é. o arrigo sendo vaiado. Então, quer dizer, isso eu 178. acho que é. Você chega e mexe com o um público de tal maneira, né? Hum. tipo Stravinsky, uhum. que o cara, que o público chama a polícia, né? Sim. Então, quer dizer, isso que aconteceu no. no, no... O Festival da Cultura, né? Que Foi maravilhoso. Cheguei... Maravilhoso. Manda metalurgia. foda. Aqueles músicos todos vestindo a camisa, isso que é lindo. Itamar tocando é. baixo. Coisa maravilhosa. É, aquelas cantoras. Eu fui muito impactado pela vanguarda Não, é paulista. Muito. Quando surgiram os discos, eu fui, eu fui um dos primeiros a comprar. Assim, daí passei a frequentar todos os shows de todos, to, todos eles: Premier, eh, Itamar, Arrigo, Rumo eu ia em todos fui no lançamento da Eliette é, do Emelino, eu, eu virei fãzão e aí na sequência que vem vem o rock nacional, eu falo assim não mas espera aí o rock não é careta, o rock isso. o rock, o, o deixou rock deixou de ser não é o rock é carioca né porque assim não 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 eu tô falando é. do que a gente via aqui é, né é. começou um movimento aqui que eu falei velho, isso aqui é muito legal e eu tava na odontologia. Eu falei assim: velho, eu quero montar uma banda, bicho, pelo amor de Deus, eu preciso, an anseio por isso. Assim, a gente começava a ouvir Titãs e Íris, a gente a lançar os discos e tal. Eu falei: é isso, cara, é isso. Eu lembro de sair do consultório e ir numa discoteca, numa casa de shows lá em de Ramos, São Bernardo, hum, onde eu morava, hum. que chamava Adrenalina. E fui ver um show do Ira, e falei assim: Olha esses caras, bicho, sotaque paulistano na moca, contando umas coisas muito loucas. É isso que eu quero da vida. Uhum. Isso foi decisivo para eu falar assim, cara, vou montar uma banda. E depois de um ano eu falo assim, eu vou fechar esse consultório? Porque eu quero ter uma banda. E daí vocês lançaram mercenárias pela barata. Eu ia na Barata Fins e ficava enchendo o saco do canal, tipo, cadê o disco? Uhum. Você, cadê o disco da Mercenários? Não, peraí, a gente tá fazendo. Cadê uhum. o disco? Não, a gente tá mixando, mas é uma mixagem muito louca a bateria de um lado. Eu falei assim, cara, eu só quero saber quando vai sair o disco. Eu ficava uhum. pressionando o Cananca pra sair, porque eu tinha visto o show e falei, quero ouvir, quero esse disco. E quando saiu, foi revolucionário porque eram umas garotas, né? O Edgar já não era mais da bateria, uhum, né? Uhum. Ele, ele foi o início só, né? Foi. É, um início de. Era uma banda de quatro, quatro garotas, bicho, fazendo um som muito louco. Mercenário é. foi muito impactante. É. Muito impactante. Foi. Era contigo ao Smack? O Smack veio depois, né? O Smack veio um pouquinho depois, porque é? olha que engraçado: teve uma vez que o Pumps não podia tocar com a Eliette no Centro Cultural, uhum. e eu já estava namorando o Edgar. Uhum. E eu enfiei o Edgar lá. Olha, Saquei. e o cara do jeito que é, né? Ele vira o baixo e sai tocando, claro, né? Não precisa de muito ensaio. <laughs> e então quer dizer, daí já começou. Eu acho que ali é que a gente conheceu, que começou o negócio com pumps e tal. Isso E para variar aquela, aquele mesmo problema de baterista, uh -huh. né? Porque, por exemplo, já a linguagem pós punk já veio com deslocamento, né? Assim, uhum. tipo, o baixo não era mais do dum du du Sim. É, não, então, tinha... quer dizer, já teve um desarranjo da cozinha lá, um Sim. negócio. Exigia e, alguma dedicação. E também, né? eu já comecei, não sei quem, mas eu, pelo menos aqui, pelo que eu conheço de mim, eu uhum. fui meio a primeira a colocar um chorus no baixo. Sim, e eu tal. Lembro disso. E também já com aquele problema, não tem chorus para baixo na época, não tinha. Só que. Então, toca o equalizador para recuperar o, as frequências do grave, papapá. E, e a mesma coisa com baterista, né? Porque se você pega, sei lá, há dez anos passados alguma coisa, você coloca um baterista para acompanhar uhum. a música vira outra. Sim. O conceito já fica pasteurizado. Uhum. E aquela coisa de o Edgar estar na minha casa, da gente começar e ter um ensaio das mercenárias, ele olhar e ficar chapado. Eu faço, eu toco, eu quero, eu quero. <laughs> ah, tá bom, você quer, então o que faz? Ah, tá bom, me dá uma caixa de papelão, uma lista telefônica, aqui tem uma escada de metal e eu vou fazer improvisar. E vocês louco. abrem o um show do Ira. Mais perfil é é impossível. Cara, canhoto, <laughs> guitarrista, então ele já chega com uma linguagem que não é de baterista. Sim não traz as viradas convencionais claro. não traz a solução convencional não leva a bronca do Liminha não leva a bronca do Liminha e se faz o que o Liminha quer leva a bronca da Sandrinha isso e, e Sandrinha não tem uma boa fama porque Sandrinha pega no pé sim sim e mas ele tudo bom direitinho né tanto é que assim teve uma vez que que daí ele foi lá morar comigo né na casa da minha mamãe é mesmo? até que um dia o meu pau lá de, de que eu pendurava as roupas, ah, caiu sim. porque ah, ele foi fazendo ah, ah, um dia um camisa, outro dia sobretudo. Outro, é, uma coisa mod, um capacete, uma sim, motocicleta só. bom, então daí ele tava lá e então, quer dizer a gente acordava, dormia com violão na cama, olhando assistindo o Bozo, dá licença e tirando sal, Falou tal. criançada, o Bozo chegou. É, pois é. Sim. E foi daí que um dia ele falou assim: ah, tá cheio de coisa esquisita, muita coisa esquisita, vamos fazer alguma outra coisa. Daí que saiu imagem, ação na cidade tal, que daí é uma pegada Edgar, né? na, na coisa, uma, a letra minha é uma pegada dele. Sim. E até é incrível, porque Mercenárias nunca foi esse jeito meio de eu trouxe uma composição. Uhum. É, é, criativo, assim. trouxe... coletivo. É, é uma coisa assim, por exemplo, o que que é Trashland a primeira música? Uhum. O baixo é tão dondêndondôendondondêndondôendô don, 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 don. tá e a guitarra faz o que chega dica é uma tipo uma colagem é quem eu for para é, e o o que que eu faço no baixo é algo que qualquer cidadão pode fazer ou não, não. Não, porque você tem não. que pensar no que você está fazendo ali também. Mas, tem a assim, criação, né, Não, mas tecnicamente não é nada muito não complexo. Não exige nada, é. É, exige só solucionar uma história. Precisa de ouvido, então, né? Então, solucionar um certo bom gosto, né? É. Tipo já ter escutado um um berio na vida, Sim. né? Tipo que teve uma época que eu, eu tinha um marido que fazia cinema na ECA. Hum. Ele é amigo do Ari, do, do, assim, ele que fez um, um primeiro documentário sobre punk. Daí que eu vi Inocentes. Saquei. Fui acompanhar o marido e cheguei assim e vi um Inocentes. E aquilo... Uh, uh, me desorientou. né? Eu falei é assim, maravilhoso, esta né? está a linguagem. Ao que vou largar a escola de música de São Caetano que eu fazia lá. <laughs> ah, você lá. fez fundação? Fiz fundação. Você está brincando? Conheci... Estudou um o que lá? É, piano, né? Piano? E... Uau! Fundação das dizer... Artes. A Fundação é, das Artes. É, Bocato, né? Bocato. Nelson Bethany, Aires, é. uh, Tonho Penhasco, Sim. a gente ia de Fusquinha pra lá, tal, etc. Quer dizer, fundação um monte de das gente. Artes. Então eu saí, porque eu já tava achando que eu tava me distanciando de alguma coisa que eu não sei o que que era. Eu tava ficando erudita. Sabe, sabe aquela coisa de se ver numa torre longe, do, né? os reis longe do seu povo e blá, blá, blá. Sim. E daí, uh, então, nessa época... Já escutava esses, sabe, assim, coisa serialista e tal, e, e entendia eu na, na cozinha, né, cozinhando tal, e aquele. Sim, sim. Se misturava com o som do dia a dia, <laughs> o cotidiano, sim, sim. aquilo eu achava, assim, incrível, né, assim, em termos é de. Que... de... Intervenção na tua vida. ou som... você percebe que a, a, assim, a loucura é, é de você viver num mundo onde música serial, é, música serial, o dissonante, ou pentatônica, ou o mesmo ou decafônica, trazer isso para o pop. Porque quando você traz isso para o as pessoas conseguem cantar e dançar juntos. Dançar, apogar. Mas assim, cantar juntos, é. entendeu? Então, trazer isso para o universo pop é que é foda. Então, Essa é magia. Você tirou daqui. Então, quer é? dizer, a questão é que quem sabe. Evolui aquilo que pode ser evoluído, né? Uhum. Assim, que eu acho que é tipo uma Biorg, né? Alguém que traz mais informação. Né? Um Construir. James Chance. Um James Chance. É. é. Apesar que Nova York já é uma, um berço esquisito, né? Assim, ele já é. é porta. Todo mundo que entra lá, um latino não fica latino para sempre. Ele coloca o latino dele na, na jogada, né? O que, que você trouxe aqui para contribuir? Eu trouxe esse tacto. Tá bom, então criou oh, coisa, é. né? Vitriou, aquela coisa. Os Talking então, Heads. Talking Heads, claro, né? Assim, lógico. Tu... É. é isso. Então... Tudo pós-punk. É, porque lá acho que meio. <laughs> talking Heads era punk, né? Falava, ah, Talking Heads é punk. Eu nunca achei muito punk. Não, não. Talking Heads -punk. não é... é É, não, Talking Heads. Mas a gente tinha sim... uma turma, entendeu? Que era ah. assim, que era assim. Eu, eu enxergava, aí, porque eu tava, eu tava na plateia. Não tinha subido no palco. Eu tava na plateia e eu olhava aquilo e eu falava assim: essa, essa é a turma que eu gosto, que era Mercenárias, Smack. O Ira, Voluntários da Pátria, eh, Azul 29. Vai meio ousado, né? Porque a Sandra toca abaixo. Né? Esse aqui toca abaixo. Naquela, o Edgar toca guitarra aqui, toca guitarra aqui, tocou bateria nessa. Uhum. Então. Tinha, o Nazi era vocalista do Ira, mas era vocalista uhum, do Voluntários, do é. Gaspar. Você fala, velho, é uma turma. É uma turma. É, isso criou uma, uma escola. Isso criou hétero. uma escola que, assim. A, a minha geração, que ainda não tinha, que estava um passo atrás, que ainda não tinha montado a banda ainda, olhava e fazer, eu quero isso, eu quero isso. E daí virou, um, virou uma onda. Eu tô falando de universo em desfile, por exemplo. E daí, assim, tá, você quer fazer parte dessa estética, você quer fazer parte dessa onda, sabe onde se vestir? E daí vem o brechó. Pois é, que é tipo. Uh, <laughs> onde... O que que é o que que foi o universo de desfile? Foi uh, a possibilidade de você uh, saber quem você é, e se termos... identificar exatamente. Uhum. Então, uh, era a crise que a gente vivia, o que que eu vou fazer? Eu não tenho dinheiro para comprar uma zumpi, né? Não tenho isso, então vou pegar uma West top vou desbotar do meu jeito, Ivaldo. É o do you yourself. Sim, né? afinal. Sim, sim. E, ah, então eu quero isso, tá, então vamos começar a fazer isso para esse pessoal que não tem aonde ir, que não, não tem a vitrine de acordo com a cara dele. Eu consegui ir para Londres fazer uma, uma, uma roupa, porque, porque era nesse nível, né, bicho? Era, era audacioso, não era uma coisa comum, não era Zump uhum. Não era isso. É. Se eu no universo de espírito, porque lá era um brechó foda, assim, de roupa louca, acessórios loucos. É que você Quando fazia a tua MTV... vontade. Você chegava Sim. lá e você achava a tua cara. Exato. Eu não vou Quando chegar lá eu entrei lá na MTV, também, é Sandra, é Andra, ah. A Mari ela era frigoninista. A assistência dela era com a Cris Camargo. E elas falavam, o que você o que você quer? Assim, primeira coisa, os anéis. E daí anéis. eles foram lá e compraram, tipo... Dez anéis para mim. Eu usava os 10 nas duas mãos. Eu usava dois anéis em um, um dedo, assim. Eu, aqueles anéis. Que eu trazia de nova. York, Exatamente. De um Aquilo buraco me deu uma força, bicho. E me deu um destaque, porque eu não era só o VJ, eu era o VJ que tinha tatuagem e usava os anéis, entendeu? Uhum. Uhum. Isso foi foda. Então, assim, a identificação com uma estética, com uma sonoridade. Então, assim, daí o próximo passo, já nos anos 90, que vocês já eram. Um Grandes é, no universo. É assim, a, gente queria, a gente queria trazer vocês para MTV. Só que vocês eram tão no-wave que você falou assim: que clipe? Você tá louco? Não vou fazer clipe, não vai perder meu tempo com isso. A, um gente, protesto, a gente que fez que um que foi classificado pior, né? <laughs> como assim? Pelo, pelo é, o pior pânico. O pior, é, eu acho que, que ganhou clama, como o pior dar... clipe. China, isso é uma bobagem. Porque foi o único que a gente conseguiu fazer. Sim, é, um mas que... era, era do It Yourself também, não é? Foi, foi assim, uma iniciativa de uma cineasta, acho que é a Mirella, né? Uhum. Vignoli, ela uhum. que dirigiu e sei. conseguiu lá todo mundo fazendo de graça, né? Sim, claro. um aquele negócio, é. pânico e aparece um, outro e tal. Sim. E eu acho que teve, sim, ganhou como o pior. De Mas quem coisa... que fez essa votação não entendeu nada, não né, sei. bicho? Não, não entendeu sei. nada. É, porque queria melhorar, melhorar o Michael ah, Jackson. depois teve o pior. O Me é? perco nesse tempo que entrou no filme, uhum. no Vera. Aham. Uhum. Né, que acho que o Vera ganhou algum algum prêmio alguma coisa seguinte e eu vi só uma vez no fi, no, no cinema Sim. que eu acho que era o um melhor momento do filme Isso porque a fotografia estava diferente né não era é, no momento do filme no momento do das mercenárias mudava Sim. um pouco alguma coisa estética tal e a gente até gravou, me pergunto, nesse tempo com o Azul 29, como chama o, o guitarrista Parela? que faleceu, não. O Edu? O Fripp? Não, o Edu. Não, eles eram de voluntários, né? Uh, ah. Do Azul 29, o Edu, o Edu não morreu? Que ele tinha um estúdiozinho. Sei. A gente fez lá uhum. pro filme. Sei. Eles não usaram da Odeon, usaram Isso pro aqui. filme. Eu, porque assim, eu queria levar vocês pra MTV, mas não tinha como. Porque eu era muito fã. E eu falava assim: Sim, a gente eu tem que, que é falar aí. dessas bandas. Eu assim, Mas eles não tem clipe. Assim, não tu faz mal. Traz aquele para fazer um lance. Eu consegui levar o Arrigo uma vez. Ele levou um tecladinho e a gente ficou tancando, tocando, cantando Sabor de Veneno, eu e ele. <laughs> e os jovens, que nunca tinham ouvido falar do Arrigo, tipo assim: ele é louco, né? Esse cara, esse cabelo, essa capa. Que coisa Eu não conseguia levar vocês lá porque não tinha isso. O próprio Ira não fazia videoclipe. Era uma banda que tinha gravado, com uma é, gravadora grande, é, é. tinha feito música de novela. E eu era muito amigo do Nazi, fiquei muito amigo do, do Gaspar, do Edgar, do, do André. E falei: cara, vocês têm que fazer alguma coisa pra mim te vir, pelo amor de Deus, cara. Eu, eu vou lá e eu, eu quero falar de vocês, não consigo, porque não tem videoclipe. Ah, não, a gente não quer mais videoclipe, preguiça e tal. Então tinha uma lance de resistência, assim, entendeu? É. Apesar que o clipe ele foi. Colocado já depois, posteriormente, como fazendo parte do pacote, né? É, mas isso Ele foi chegou só uma... no meados é. dos 90, porque daí hum. as gravadoras perceberam que precisava ter videoclipe é. para vender o disco. E as produções independentes eram muito caras, bicho, é. era caro é. fazer um videoclipe. Gente, Ontem contei a Soninha a Francine, hum. que foi VJ da MTV, e assim, na época ela era produtora da MTV, ela tinha acabado de se formar aí, na faculdade de cinema, lá da USP, e ela para fazer o. o, o a conclusão de, de curso dela, ela falou assim: Dander, é, vamos fazer um videoclipe para fazer a conclusão do meu curso? A gente faz em cinema. Eu falei assim: como assim, Sonia? A gente faz em 16 milímetros. Assim, Mas quanto isso custa, vai custar? Não, a gente compra uma lata, uma lata, 100 dólares. Eu consigo a revelação no México, de graça, e daí a gente faz o clipe. Eu falei assim: vamos. E a gente fez um clipe por 100 dólares, cara. A dificuldade é, para fazer é, isso, tipo, entendeu? Do it yourself, é muito coisa, difícil, né? mas é, era muito difícil, é. era muito caro, Sandra. É. Eu fiz até. Eu ganhei alguma coisa no. Ai. Tinha uns concursos de vídeos pela. Não sei o que, que é, Sony, não, alguma coisa do gênero. Uh -huh. Que eu consegui fazer uns. Entrar na seleção porque eu fiz corrido. Câmera corrida. É. é, é. é... Sequência, foi o que eu é, falei. Exatamente. Então, foi isso que e eu disse. teve um, um dos meus clipes que eu enviei, que era de um minuto, que apareceu no telão, que uh -huh. eu fiz assim, direto, né? Um ventilador, uma amiga minha japonesa, com cabelo tal, tá, com uma maquiagem. E... Ah, não, outra coisa que ganhou, agora ah. eu já lembrei. Era um relógio digital e toco, uh, uh, contando o tempo. E daí no final, parecia. Como, uh, como ver o tempo passar. Isso aqui. Porque você ficava um conceitual. Né? Você ficava lá vendo um minuto passar. Sim. Então eu consegui enfiar três clipes nesse. Festival foto, fotocópio. Não, como é que é? Uh, aquele negócio de fotografia? Hum, marca de filme? É, foto, foto, Fotóptica? Fotóptica. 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 Fotóptica? Fotóptica. Fotóptica. Que é no Miss. Era no Miss. É, eu entendi. Fino. Aí foi muito fino. Por falar no... em coisas finas, Sim. houve uma leva, houve uma debandada de músicos brasileiros, especialmente da sua geração. tô falando de Paulo Barnabé, hum. você, gigante Brasil. Hum. Assim, foram para Alemanha. Mas é que isso é uma coisa de casamento, né, meu filho? Ah, foi de casamento? É, porque, por exemplo... O Paulo não foi de casamento. Vieram aqui, veio aqui uma época. Ah. Já eram pós-mercenários. E o Sandra eu tinha numa crise existencial, Sim. né? Assim, tipo, pra onde eu vou, meu Deus do Brasil? que ano isso? 90s ou 80s? Quando o Mercenários acabou... 90s. Acho que durou quatro anos a banda, cinco anos. Começou então já aí, 90 é. Então, já tinha. O que, que aconteceu? Tinha feito um pouco de espontâneo, que era uma banda de improvisação. Catei a Ana e o Peter Price, que fez percussão no primeiro disco do Arnaldo Antunes, o uhum. inglês, uhum. que acompanhou a gente muito nesse processo, na Mercenárias. E tava uhum. Daí veio o The Blech, trouxeram pelo Instituto Goethe. O estilo gueto tinha essas coisas. É, trouxe que... o Cassiber, lembra do Cassiber? Cassiber, hum. daí trouxe o The Blast, que foi pro Masp. Sim, né? o Cassiber foi no Masp também. Foi no Masp. É. E daí eu fui no. Que era o Thomas que tava fazendo a coisa. Acho Sim. que eu já, já namorava o Thomas. É, em 86 você então, é, namorava o Thomas. Daí o Thomas levou todo mundo pro hotel e tal. E eu, Senhor. nossa, fiquei vidrada no baterista. Sim. o Rublo, ele usava aquele pedal que não tinha bomba. ela fazia isso. incrível, era um pedal não, eu, de bumbo eletrônico. eu chapei no, no trio, foda. eles vieram em trio, sim. né, o Rupi, o Rublo e o Terofal. sim. né, teclado e tal, eu falei, assim, gente é isso, adorei. é era demais. essa coisa com uma energia, o Rublo montou um set de baterista era assim, foda. muito incrível, daí é. fui no hotel e fiquei assim, né. filhotes do Ken, né exato do, do, né? do é, meu. É. Né? E, e fazendo letras em alemão Sim. né? porque teve uma leva leva de alemão fazendo letra em inglês é, okay, né por é aquela coisa é. mas não ele em alemão tal é. a gente foi pro hotel mas o Rublo eu adorou a sônia o chama minha sócia uh -huh. né eu lá e Entendi. daí essa não sabia foi que você a... perdendo. é não daí essa foi a liga porque <laughs> daí os dois começaram isso daí a sônia acabou indo para Alemanha e, e esse negócio e daí eu peguei e também por causa da universo em desfile a gente também fazia compra fora né assim Sim. tipo eu ia para Nova York a primeira vez fiquei uma semana lá comprei instrumento e comprei roupa de segunda mão Saquei. então voltava com vestidos do, do sabe assim vestido dos anos 20 Saquei. nunca tinha aqui uhum. eu então, quer dizer já vi né aquele uhum. sabe o, o olho em aquele cruzado que aparece assim, sim, de sim. desanimado. Sim. Então, quer dizer, Nova York era o local. Porque eu, eu ia fazer a compra para minha loja, comprava instrumento, passava batido na... Na alfândega, gente, porque é muita grana que os caras compram. Era, era Sabe, foda, eu cheguei é. um nível de pegar aparelho emprestado, mudar, com, ir lá. Sim, era um registrar o número de série, chegar em Nova York colocar a letra 7. Sim, um pra Entrar orgão. no Brasil. Um, né? um baixo assim, tonante para sair e um volta com Y. Pois é, mas assim, <laughs> tipo, é ruim. Por outro lado, a gente é criativo, então foda-se. É, né? mas era o jeito. Era o jeito. Você voltava. Tinha uma tarifa era, de importação assim, absurda. Era um absurdo. É. Então eu fazia essa jogada, ia Só lá, que... comprava roupa tal, que lá, e tal, sei lá. É que Berlim não é Nova York, né? Berlim não, é mas mais daí, longe, é mais é, Não, louco. Mas daí eu fiz aquele negócio, né? Então eu fui, deixa eu ver, fui para Berlim, fiz. Porque lá tinha um mercado em Berlim que era uma é. coisa. Eu vou ter cheia de capote. Imagina. Capote você pagava o quê? Dez marcos, alguma coisa do gênero, aqui cobrava 100 dólares. Okay. da licença. Meu, meu lucro era. Entendi. Tipo e não era não estava categorizado sabe loja de segunda mão entendi então, quer dizer é muito louco isso era um tipo de comércio legal ou o que, que é não não, tinha, não, não, não. era ilegal porque não tinha não era controlado é mas eu não tinha como encaixar sabe não tinha como falar da onde vem mercadoria barará. bom enfim a gente estava onde mesmo no deblage né ah, é isso bom então daí um belo como eu fui visitar a Sônia, né tipo a gente foi para Nova York daí foi para Uh, Constance, que é onde estava o Rublo, porque ela acabou se, quase se casando com o Rublo. Daí eu conheci meu marido, que era o novo integrante do Deblash, o violinista. só Que veio a ser meu marido. Entendi. Entende? Então, quer dizer, foi toda essa trança que me abriu. O romance te levou para a Alemanha. É, eu Não sei, não é tipo uma cinderela, né? Não tem essa coisa assim, de sempre tem alguma coisa atrás, eu acho, né? Ele adorou. O Bo e o hip hop foi o romance que levou os dois para a Alemanha. Porque assim, a brasileira, né? Deve ter pensado... olha. Foi bom lá? Então, eu fiquei 14 anos, né? Então deve ter sido alguma coisa de bom, né? Eu assim, eu acho que... Fala alemão? Falo alemão. É, um alemão legal, porque assim eu fiquei no Ixi. sul da Alemanha e depois fui para Berlim, que é daí ferra tudo, né? Porque daí um monte muito de brasileiro, inglês, né? um monte de latino é, e bababá, daí você é. volta. Mas, Sim. Uh, tipo, tudo que me bateu em crise no final das Mercenárias, uhum. apesar que antes de viajar eu já ia viajar, eu fiz um act. Que não sei se você conhece. Um act? É, com a Dequinha, com a Biba do De fala ah. com a Carla, que faleceu a ex-esposa do Thomas. Sei. Eu tive um act que saiu. Agora acho que uh, lançaram. Né? A gente gravou no Jack, que foi sei baixista é dos Voluntários da Pátria. Sei quem é. Né? Que era marido da Dequinha. Que turminha, Dequinha hein? Dequinha, que era do, do Performática. Claro. Certo. Garotas do Centro também? Garotas do Centro. Será que ela foi? Isso é, era por aí. Era uma turminha. É. Então, quer dizer, eu fiz essa outra banda de mulheres. Okay. Rápida. Porque eu já estava já com a passagem. Entendi. Então, eu fui rapidinho. E até o remo chegou a vir para cá, que veio a ser meu marido. Então, daí eu já estava nessa coisa de... Usando três pedais de lei, dois amplificadores. Okay. Já estava assim, tipo... Você e o Akira, né? É, o Akira foi antes, né? O Akira com o Hi-Fi Music, lembra ele disso? Ele vazou antes. Ele precisava de, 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 tipo, muito equipamento. Levava computador, computador pra coisa. Computador no palco. É, lá na Alemanha eu resolvi isso, né? Um, já tinha já um aparelho que você <laughs> punha pu, o disquete não sim. precisava levar o computador inteiro. Sim, sim. Mas aqui, depois das Mercenárias, eu entrei numa. Parecia que eu queria sair da jaula. Para mim, contar um, dois, três, começar a música e acabar depois de um minuto, já virou para mim uma jaula. Nossa, okay. Eu tava querendo tudo de sonoridade. E eu, como que eu vou fazer isso no Brasil, gente? É. Né? Assim, mas é uma experiência hoje... interessantíssima, porque. Porque na Alemanha também deve ser mais fácil de você experimentar. É mais experimentar, fácil porque já né? tem a cultura é, do exatamente. experimental, Bom, já tem a música serial antes. Pensa a música já, eletrônica, já tem, já que tem tiver, aquele que... pessoal que vai tocar e que sim. se ele tocar um 3x3 reconhecível, ele é expulso da banda. Porque Só. você não pode insinuar nenhum ritmo, né? Na Só. verdade, é sim, tudo... Sim. Ru, ru. Oh, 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 oh. Mas daí pintou umas saudades do Brasil. E assim, não, eu imagina, lembro que vocês a saudade voltaram saudade que eu fiquei não? lá, 14 anos. Onde saudade? Não, é, mas sei lá, quando você voltou para o Brasil, eu, eu fui nos, nos, nos próximos shows de reunião do SMAC. Eu lembro de um no Sesc Anchieta, no Sesc Ipiranga formação original. Não, não, a baterista era... A Pitch, né? A Pitch exatamente, que só eu... isso. Mas então. assim, era a Pumps, você, Edgar. Edgar, e eu fui lá e fiquei... Ipiranga. Eu fui foi nesse Ipiranga, show. Foi. Porque quem fazia curadoria era o Paulinho Barnabé. Exatamente. Ponto exatamente. final. Só exatamente. Então, quer dizer, o cara não estava lá à toa, né? Não, não, ele, ele abriu tava portas, lá pra... muitas portas. Então, é. E o que acontece é que uh, a Alemanha me proporcionou eu colocar a minha fantasia em prática, Sei. né, tudo que eu achei que no momento mercenárias min me já olou uhum. por causa do come começar e terminar Sei. a música, Sei. na Alemanha eu fiz tudo porque lá é o berço do experimentalismo. Quando você voltou, você voltou fazendo som experimental, eu lembro disso. Era o seu trampo solo, eu lembro disso. Eu fiz uma vez que eu ainda morava na Alemanha, uhum. eu fiz uma dobradinha com Edgar numa, num lugar que tinha ali no final da Cardeal Arco, Arco Verde. KVA. KVA. Eu acho que eu tava lá. Nós fizemos solos interativos. Eu lembro disso. Então. Eu lembro e disso. a proposta era ele. Eu faço um pedacinho com meu. Para fernalha, ele faz outro pedacinho com ele. Já estava começando algum solo. Solo de, de cabo que ele é, fazia? Algum, exato. E daí no final <laughs> a gente fazia um grande no final, fizemos até foto no Rui Mendes só, e tal. Só. Não sei o que lá. Isso. Que foi tipo. Grande Rui. É, eu voltava para o Brasil, sempre apontava um negocinho. Então, Sim. uma vez eu voltei também, teve um show no, no. ali no Lago de Pinheiros, como é que chama aquela aquela casa. A Aero né? Aeroanta. Claro. que Acho. teve. Smack com, com pumps. Sim. O Smack tava íntegro. Uhum. Mas mercenárias, como ninguém topou, né? Ah, não, não queria fazer. Então eu fui <laughs> mingar o clemente oh. e Edgar na bateria. Sensacional. Foi um mercenárias. Que demais. Né? E, então, quer dizer. Teve, tem até foto com a Marcinha, que saiu na Folha tal. Foi bem legal. De Nossa, barato. eu me perdi, a gente vai contando história e se perde, né? Porque tem muita Nesse história. Tempo, assim, né? Ultimamente, eu tenho visto mercenárias na ativa, uhum. fazendo festival, fazendo Sesc e tal. É, com uma nova formação, obviamente. Pois mas é, assim... É um ultimamente que já está há mais de 14 anos. Tandes mas isso, era... é Não isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso de vocês estarem lá. Sim, por um lado, sim criativamente para mim não porque eu sou uh, eu preciso estar tá sempre mas você tem é. fãs a gente precisa ouvir o som das mercenárias não tudo bem vocês tocaram mas na eu, eu virada um cultural no um claro. palco era o Alapatife e depois vocês eu lembro disso e eu queria ver vocês porque assim eu, meu, eu trago essa eu trago essa história eu trago esse essa esse apego né emotivo né, emocional de que eu tive é tem uma coisa de identidade né é que, bicho assim, Vê... não te dá prazer fazer show com as mercenários não ele dá prazer mas ele uh, assim eu tô tô assim nessa constância coisa experimental né? você é Ariana, eu, eu preciso é isso? não eu sou Capricorniana <laughs> mas eu tenho algum planeta em algum canto que não me deixa que, ó, alguém já me falou assim: uhum. é, Você é capricoriana, mas você tem esse planeta aqui é, que sim, te dá sim. esse. Mas é um sim. conflito. Alguém Entendi. quer ficar e o outro Só. quer voar. Então uhum. fica aquela briga, né? Planos e... para o futuro próximo? Bom, então tem assim: mercenárias, Isso. com várias formações, é. né? Sempre teve um teminha aqui. Nunca acontece nada, porque daí chega uma, vai a outra, vai a outra, hum. chega uma, vai a outra, e fica Sim. todo mundo voando, e cada uma tem uma. Silvia uh... Tape teve umas informações. Não, ela tá agora. É? Né? Então, o que acontece é que cada uma que está hoje nas mercenárias vem de um canto uh -huh. e tem a sua coisa. Sim. Que é difícil, Sandra Coutinho. Convencer sem ser de modo autoritário, que eu não quero fazer. <risos> <Entendi>. <risos> que já, foi, já fui chamada de Sargento Formiga, Entendi. o Akira, que me deu esse apelido, inclusive. Sim. Uh, porque eu chegava a fazer gráfico na, na lousa na época das mercenárias. Então, né? Uh, então, quer dizer, como isso já foi. É, o poder foi derrubado, então eu não tenho lá muita esperança. Né? Temas aparecem todo mundo sabe a gente tem mil tem coisas que a gente faz um show coisas Vocês ensaiam novas. assim ensaiam mas as, sempre aparece ah eu tenho isso aqui eu tô aqui então não fica sem desenvolver tal Sim. e daí eu subo pelas paredes porque um a minha cabeça disciplina pode ajudar né é mas disciplina é coisa minha não delas lembra dessa banda de disciplina tinha lembra é, dessa banda era tinha. pós punk é. caligari era o caligari, caligari. Caligari, é verdade, é verdade. Eu gostava caligari Não, mas disso teve um, Os anos 80 teve várias, né? Assim, uma riqueza, um Desculpa palete. Esse lapso, mas é que não. eu não pude resistir, cara. Não, mas teve um palete, né? É, teve é. todos os estilos, é? todas as classes sociais, Sim. né? Porque teve. Tio né, Zero. Tipo, Zero. O Guilherme tiro, tiro, claro, claro, que claro. era o nosso. Como ele chamava mesmo aquele cara? O Brian Ferry, brasileiro. Pois é, mas ele chegou a cantar <laughs> nos voluntários? Os voluntários é. teve um rodízio, lá Eu teve. fui dos voluntários. É não mesmo? Barato, na época do, lugar Tom, do. Gaspa? Não, no come... Antes, antes do Gaspa. Logo depois que o Jack vazou. Saquei. que o Jack foi o primeiro, tocava stick. Ah, não. É, o Jack tocava stick. Depois o. O, o, o Akira o, tocou, o Akira tocou depois é, o verdade, Jack. É. Né? Então, quer dizer, tem ali, tem um monte que? de nuances, né? Que Foi muito e... revolucionário tudo aquilo, viu, Sandra? Isso Eu é importante, assim, viu? Tipo é a inquietude, né? Eu acho que a gente tinha isso, né? A gente <laughs> tem, né? A gente tem, Eu mas tenho. às vezes me dá uma preguiça. Que... Não, eu sei, mas porque é. a gente, hoje em dia a gente, a gente também mede um pouco assim, é. onde eu vou colocar meu esforço, é. né? A gente não se joga em qualquer coisa. Claro. Mas assim, a gente, é a gente tá, ainda é inquieto, a gente quer fazer coisas novas, a gente quer sim. a gente quer mostrar as coisas bacanas que a gente fez. É importante sim, sim, isso. Sim, sim. Que o pessoal fala assim, ah, e o rock dos anos 80, e pensa lá, sei lá, no, no que de abelha. Não, o rock dos anos 80 não é só o que de abelha. Claro. Teve coisas espetaculares, feitas assim, abaixo da superfície, que são maravilhosas. E a gente precisa mostrar isso. Então, uhum. assim, duas coisas que eu quero para terminar o programa. Uhum. Eu quero te pedir duas coisas. Não esmoreça em relação a fazer releituras com Smack e mercenários, por favor. A gente vai dar um jeito nisso. Uhum. Eu posso ajudar de alguma forma. Então, assim, uhum. não deixe isso de lado. E continue fazendo seus trampos, bicho. Porque Sim. a gente vive por isso. Entendeu? É, você é artista para sempre. É, tem, é, entendeu? tem uma coisa que eu acho que está meio... Uh, é difícil falar, mas eu acho que eu sou um pouco idealista. Eu sou uhum. uma coisa de que... Eu sou teimosinha, né? De eu quero ver o que, que acontece. Porque eu acho assim Sim. que... Uh, mercenárias trouxe intuitivamente... Smack também intuitivamente uma coisa que é cerebral que é assim tipo como eu vou quebrar um padrão Sim. entende porque eu quebrando esse padrão artístico a chance de quebrar o padrão real uhum. é maior Sim. porque você tem um condicionamento não adianta e uhum. o condicionamento também tá na arte né? então quer dizer Mercenárias que é mais popular entre aspas de repente vê gente dançando sei lá 7 por 8. Sei. né e tipo da dó da dó é uma valsa que termina num 4 x 4 e o que que o povo vai dançar como teve é. acho que uma vez um público eu quero ver quem dança essa música né que você tem que se mudar o, e isso não é um avanço você comandar o teu corpo de quer dizer eu, eu dou umas piradas mas eu acho que é meio isso que foi uma realização mas acontece que, como eu vivi 14 anos na Alemanha e fiz tanta loucura lá, uhum. e agora tô aqui, então tem uma defasagem, sabe? É tipo quando você vai no Japão, uhum. quando volta, você volta um tempo atrás, né? Sei. Não é? Você vai para frente lá, e quando você volta para o Brasil, você volta 24 horas. Arrasta pra trás. de volta. Arrasta. Né? Nem <laughs> que se for, se for. Empurra e arrasta. Então, assim, só não pode falar assim, né? Porque daí eu vou ficar chateado com você. É, quero te ver no palco quanto antes. Uhum. Tem alguma data? Sim, a gente vai fazer uh, Sesc. Bom Retiro. Oh. Sim. Muito bom? Dia. Nossa, 10? É hum, Não sei. 10? Não sei. Sim. Eu posso é... colocar nas redes de breve? Coisa, porque... Sim. É. Boa. Vamos eu, eu vou lá então Tá, claro. É sexta-feira. Adoro. Vou ter que. Eu, minha sexta-feira é de branco, mas eu vou ter que dar um jeito. Acho que colocar sua roupa íntima aí. Só, só. Eu, eu quero ver você no palco, então. Tá. Tá bom? Tá. Obrigada por você ter vindo lá. aqui dar essa aula Não, obrigada de -punk pelo, pelo pop-up. -pop. E história do rock nacional, porque você faz parte disso e foi importante na minha formação. E isso. Passa para o pessoal ah. da, da juventude e que está fazendo o rock. Incrível é esse, esse rebote, né? É. Que eu instigo aqui, você me instiga ali, é né? Isso. Ó, soquinho, explosão. Obrigado, tá? Valeu. Semana que vem a gente está de volta.